casa dele lá atrás, tá tudo passado. Uhum. Iguaçu debaixo da água, a onda aí, ó. Mostra aí a onda vindo aí. Aí a onda aí, rapaziada. Aí como é que tá o Iguaçu aí, debaixo da água aí, na frente do coque aí, ó. Tudo debaixo da água aí, ó. Chuvinha de meia hora, tá? Imagina se chove uma hora, tô tudo morto. Vá, aí, ó. Parece o rio Iguaçu. Vou mandar no rio? Aí, ó. Rio. Rio Fundos. Olha aí. Vamos ver se dá pra ver meus pés. Ah, ainda tá de boa ainda. Mas vamos embora. Vamos ver. Olha ali, ó. Ó, já não dá mais pra ver os pecitos. E eu não vou até lá não, né, irmão? Não sou louco? Vamos voltar. Isso é hora de eu estar na rua nessa chuva, né, cara? Ah, louco.